Esse talvez seja o 1º de maio mais difícil para as trabalhadoras e para os trabalhadores. No mundo, o capitalismo em crise impõe reformas que prejudicam apenas a quem trabalha. No Brasil, um governo golpista faz com a reforma trabalhista que se trabalhe mais, se descanse menos e se receba salários ainda menores. Eu, a única mulher pré-candidata à presidência de esquerda, tenho como compromisso central da minha candidatura o desenvolvimento do Brasil com a valorização do trabalho. E é por isso que nós apresentamos hoje, nesse 1º de maio, dia de luta das trabalhadoras e dos trabalhadores do Brasil, 5 compromissos para o desenvolvimento com a garantia de valorização do trabalho. Durante os governos Lula e Dilma, nós construímos a política de valorização do salário mínimo. Em 2019, essa política vencerá. Nós precisamos saber, e está aí uma boa dica de pergunta para os meus colegas jornalistas, qual a proposta de cada pré-candidato para o reajuste do mínimo. Nós, a minha pré-candidatura, nos comprometemos em manter a política de reajuste do salário mínimo. E mais, como a economia voltará a crescer no meu governo, o aumento do salário mínimo será real. A reforma trabalhista que faz com que o governo Temer comemore o aumento de empregos é, na realidade, a reforma que garante a criação de postos apenas sem direitos. Eu quero que a população diga se o que esse governo ilegítimo fez com a CLT é benquisto ou não. É por isso que nós faremos o referendo revogatório da reforma trabalhista. Os salários devem ser iguais para trabalhos que são iguais. Não é possível que o Brasil pense em se desenvolver sem garantir que mulheres e homens, negros e brancos, recebam os mesmos salários pelos mesmos trabalhos. Isso não será uma recomendação no meu governo. Isso será lei e as empresas terão que cumprir a lei. A indústria é o que garante empregos com melhor remuneração para as trabalhadoras e para os trabalhadores. Portanto, uma nova política industrial que faça com que o Brasil volte a ter uma indústria própria, empregos de qualidade, é muito importante para as mulheres e para os homens e também para garantir perspectivas e sonhos para a juventude brasileira. Os robôs, a robótica, permitem que nós tenhamos caminhos a seguir. Ou nós teremos milhares de desempregados em função das novas tecnologias, ou nós nos faremos um povo mais feliz com elas. Com a redução da jornada, é possível conciliar desenvolvimento da tecnologia com novos postos de trabalho. Adoram dizer por aí que as brasileiras e que os brasileiros trabalham pouco. É uma mentira. O nosso povo é um dos povos que mais trabalha no mundo. No Congresso Nacional, tramita uma emenda à Constituição que reduz a jornada de trabalho para 40 horas. O meu governo vai jogar pesado para que essa emenda à Constituição seja aprovada. Para vocês terem uma ideia, a jornada brasileira de 44 horas é maior do que a do Japão, que é de 43, da Suíça e dos Estados Unidos, que é de 41, do Reino Unido, que é de 40, do Canadá, que é de 39. Se as trabalhadoras e se os trabalhadores constroem toda a riqueza do mundo, também têm em suas mãos a oportunidade de construir um futuro com dignidade. Viva o 1º de maio, viva a luta das trabalhadoras e dos trabalhadores, viva um futuro com desenvolvimento e valorização do trabalho para o nosso país e para o nosso povo. Apresentar o conjunto de propostas da nossa pré-candidatura às brasileiras e brasileiros é um grande desafio. Se tu gostou desse vídeo, compartilha.